clientes aqui no programa. E como é bom a gente falar de coisas que vão deixar nossa casa muito mais confortável e muito mais bonita. Eu estou aqui com o Arthur e com o Gabriel, que hoje vão falar da diferença entre o piso vinílico e o piso laminado. Por incrível que pareça, as pessoas não sabem, não é, gente? A maioria das pessoas não sabe. Qual é a diferença dos dois? E para o leigo, quando olha um piso, né? Se vocês olharem aqui, esses pisos que a gente trouxe aqui, é a mesma coisa, né? Pra ele é tudo laminado. É a mesma coisa. O laminado e o vinílico são a mesma coisa. Mas o próprio nome já diz, né? O laminado vem da lâmina de madeira, né? Claro. E o vinílico vem do vinil, né? Então são produtos totalmente diferentes no seu insumo, né? Mas o resultado final é muito parecido. Mas o resultado é muito parecido. Obviamente com algumas características que o Gabi vai apresentar aqui pra vocês, mas o vinílico, ele hoje, é, digamos assim, o que mais se vende na loja, nessa parte de acabamento, né? Então, é importante só cuidar aonde vai aplicar, né? E entender aonde aplicar eles, claro, mas também o resultado que isso traz. Né? Até pela durabilidade, uma série de coisas. Termos acústico também, que é importante, né? É muito diferente um do outro, né? Então... E uma das grandes vantagens do vinílico e do laminado é que eles são de fácil colocação, super rápido, não é? E a gente pode colocar a casa inteira, desde a entrada até o banheiro, né? Exatamente. Essa é uma grande vantagem. É, isso aí. Um diferencial na realidade dos materiais é isso, é a gente tentar buscar o cotidiano de cada cliente, né? Claro, o que é a necessidade de cada um. Exatamente. E essa necessidade é que vai demonstrar que produto específico tu vai usar, o que que enquadra muito mais. Às vezes a preocupação do cliente em colocar o laminado, é o toque-toque, o barulho, claro, do pet, por exemplo, em relação ao vizinho. Que não que querer... o pet tá de soltinho. É, exatamente. Então, pareado a isso, ele acaba escolhendo o vinílico. Quando tu faz o comparativo acústico referente do laminado para o vinílico clicado, por exemplo, ambos os produtos têm alguma reverberação. Sim. Né? O laminado muito mais, né? 100% barulho, acaba fazendo algumas coisas, o vinílico muito menos. Quando sai do vinílico clicado para o colado é diferente, então tu reduz praticamente para o zero. Então não existe barulho nenhum e ambos os produtos têm esse conforto. A térmico, que a gente chama, né? Sim. Tanto no quente e no frio, ele não vai alterar a sua superfície, se mantém intacto. E um cuidado muito importante referente a esses produtos hoje em dia é a questão da umidade, né? Como tu falou do banheiro. Sim. Pode chegar com esse produto, com o vinílico, por exemplo, até o banheiro? Sim, não tem problema. Até o box, que é o limite. Box, claro. Né? Fora do box. Sim. Chegou para dentro do box, aí tu vai partir para um porcelanato com um piso frio. Exatamente. Mas o mais importante é como tu falou, né, Carmen? Eu acho que trazer para o lado do conforto, dessa facilidade, dessa agilidade. E a manutenção. E a manutenção. É muito fácil, não é? É muito prático. Eu acho que o custo-benefício desse produto é incrível. A diferença, assim, na manutenção do laminado para o vinílico é que o laminado, por mais que ele seja resistente à água, tu não pode deixar empoçar a água por muito tempo. Claro. Mas a questão do vinílico, por ser vinil o material, tu pode também deixar empoçar a água. Mas com uma grande qualidade, superior, muito superior ao laminado com relação a isso, né? Claro. Então, se você está buscando botar, por exemplo, próximo da cozinha ou o próprio banheiro, como você mencionou, vai no vinílico, né? Sim. Não corre risco no laminado. Agora, eu tenho laminados hoje resistentes à água que é possível, sim, usar na cozinha, por exemplo, desde que tu tenha uma boa manutenção disso, né? E algum cuidado com isso. Sim, que não tenha problemas com a água também. Exato. Né? Exato. A parte hidráulica revisada, claro, né? Essas questões assim que possam empoçar a água e às vezes você não perceber embaixo do... Vocês sabem que a gente observa hoje muito no Pinterest, quando tu olha aquelas fotos de cozinhas maravilhosas, muito esse piso. Sim. Tu pouco vê o piso de cerâmica, não é? Porque eu acho que traz um aconchego, traz aquela coisa de... As pessoas, depois da pandemia, se voltaram muito para essa questão da cozinha ser o coração. Lembrou a casa de campo, né? É, a casa da avó, a casa, eu acho que nos remete aquele aconchego, não é? E a gente acaba trazendo o laminado ou o vinílico para trazer esse aconchego, que foi o que eu fiz na minha cozinha, os guris. Porque como eu juntei a minha cozinha com a sala de jantar e a sala... Integrei tudo, a gente achou que o laminado ia ser melhor para ficar ali junto com o parquê. Exato. Porque eu tenho parquê em casa, não é? Exato. Mas eles têm mil opções, não é? Sim. Além de vinílico para a parede, que é isso aqui, guris. Exato. Isso aqui é maravilhoso, é verdade, né? É verdade. Isso aqui vai para a parede, tem uma aparência de pedra, exato, não é?
e é um vinílico também. É, exato. Essa é uma placa vinílica, na realidade. Hoje ela vem em grande formato, até para tu poder fazer um painel, como tu ensinou, situou, na realidade, ou como, na realidade, fazer um banheiro, alguma coisa assim, né? Então ela tem a resistência à umidade, é indicado para paredes, tá, né? E pode ir também para uma cozinha ao invés do azulejo. Sim, tranquilamente, uma lavanderia, uma área externa, né? Com aparência linda. Exatamente. Então é um produto novo que tem uma fácil aplicação, ela é simplesmente aplicado com cola, né? Sim, então uma obra limpa dentro uma de casa, obra limpa. Muda completamente a cara profissional da casa. É possível até iluminar pela parte interna, né? Dependendo que, do óbvio. Ah, é? Que bacana! Isso. Então. É, são essas as opções todas. A gente tem muito mais opções Temos muito mais. E novidades que nem sempre a gente que não é da área está acompanhando, mas a Height Ambientes tem tudo para nossa casa, para nossa obra e produtos de super qualidade. E segundo os guris, assim, com um valor muito justo, sim, não é? Que tem certeza. Que ser, não é? Tem que sempre buscar, né, esse equilíbrio, né? Óbvio que a gente busca produtos de qualidade, produtos premium também, né? Claro. Mas sempre tem um... Tem para todos os bolsos. Tem para todos os bolsos, com certeza. É isso aí, gente. A Height Ambientes, ela fica na 8 de... Julho. 8 de julho, número 8. Não tem como errar. Bem pertinho do Bourbon Ipiranga. Tá? E nós esperamos você, que é arquiteto, que é decorador ou consumidor final, para conhecer a Height, fazer as suas compras na Height e se informar do que tem de mais moderno e atual para a sua obra.